você? Bom, gente, no vídeo de hoje está muito legal. Você já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal e apertando o sininho das notificações. Bom, mesmo hoje eu vou fazer mais o segundo vídeo, se não me engano, fazendo slime com essa pessoinha aqui, a minha amiga Emily, de novo, que ela já gravou junto comigo 2 vídeos, que foi o Rico vs Pobre e aquele outro da massinha. Quando eu venho pra cá, pra casa da minha avó, a gente sempre faz slime, né? A gente gosta muito. Então eu vou mostrar um pouquinho de tudo pra vocês. Então, roda a vinheta! Todos esses ingredientes eu vou explicar um pouquinho assim. Isso aqui é o creme de pele, isso aqui é a cola, isso aqui é a água boricada, o bicarbonato de sódio, as tintas, o corante e o... como é o nome? É o glitter, é isso mesmo. Então a gente vai tentar fazer, né? Então vamos lá. Eu vou fazer o meu rosa e ela vai fazer o dela azul, como sempre, né? Então, vamos lá. Foi o quê? Olha, gente, que desastrada. Derrubou a colher dentro da cola, eca. Sempre quando a gente faz slime tem que acontecer alguma coisa. Gostei desse rosa. Era o tom que eu tava querendo mesmo pra minha slime. Então minha slime vai ficar essa cor rosa. Ui, rosa, rosa. Olha dela como tá ficando azul, bem bebê. Vou colocar agora o creme de pele, né? E vamos ver, porque tá tão ralinho. E a cola é rala. É, tá tão ralinho, mas vamos ver se vai engrossar, né? Espero que dê certo. Ah, eu sei fazer minha slime. Aí a gente vai acrescentar creme de pele aos poucos. Benção, agora já tá na hora de ativar. A gente tá colocando bicarbonato de sódio aos pouquinhos pra não estragar, né? Porque senão vai ficar ruim. Agora vou colocar na minha também. A gente vai colocar a água boricada pra gente começar a ativar a slime. Vamos ver se vai ativar, né? Claro, né? 2 gotinhas de slime, né? Eita, de slime, não é? De água boricada. Até agora eu tô sentindo nada de engrossar, não. Até agora, né? Vamos colocar aos poucos pra gente ver aí se vai dar ou se não vai dar certo. Uns 5 gotinhas. Tá engrossando. Gente, quando ativar eu mostro pra vocês, né, como ficou. Ela vai ficar dura que se lasca sou eu. É mesmo, é? É. A minha já tá engrossando. Vai, Nina!
nossas slimes já tá pronta. E a gente vai mostrar pra vocês o que as nossas slimes fazem. Então, vamos lá. Slime de Emily, vamos ver como ficou, né? Ela vai mostrar um pouquinho pra vocês. Os slimes ficaram assim. Vocês vão votar qual é a slime que ficou melhor na opinião de vocês, tá? E essa é do meu irmão. É, também, vocês podem votar. Então, vamos finalizar o vídeo, né? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Já deixa muito like, se inscreve no canal. Se você gosta desse tipo de vídeo, já vai se inscrevendo, vai comentando aí embaixo. Dá um tchauzinho, Nina. Tchau.